I'm going to recite my poem. It's called Drama e Evo. It's a little obsolete for what is happening in Cape Verde and also with the immigrants right here, Cape Verde immigrants in the United States today. Things has changed a lot since the independence, and I feel that my poems reflect Claridad, or the writers from Claridad was the first magazine that we start to think about Cape Verde as it is. So I'm gonna read a little introduction to it. Portuguese explorers reached our rocky shores for the first time in 1640. Ever since, our lives have been a quilt of oppression, suffering, misfortune, persecution, struggle, and uncertainty. For more than five centuries, until our independence in 1975, famine and disease devastated our people, and nobody came to rescue us. As Ovidio Martins, a celebrated poet, Cavalian poet, put in his poem, Os Flagelados do Vento Leste, the only voice of solidarity that we heard was the voice of the wind, the voice of the sea, and the voice of our silent mountains. In 1936, a group of courageous intellectuals, including Baltazar Lopes da Silva, Jorge Barbosa, who is in anthology, Manuel Lopes, and others, broke from the Portuguese paradigm and centered on the reality and the specific issues that concerned us as a people. Even under a severe censorship, they were able to criticize the regime about the famine, drought, disease, the forced immigration to the sugarcane fields of São Tomé e Príncipe, and the subhuman conditions of the majority of the population left on their own. Once again, we can hear Ovidio Martins cry out, "We die and resurrect every year for the desperation of those who impede our journey." The struggle to survive one more day, the immigration in order to overcome the hardship, the separation of on far land, the saudade longing for the motherland, all this constitutes what we are. My poems very much echo the sentiments of struggles and intrinsic sadness of many of our poets, songwriters, and singers. Today, Cape Verde is much different, much better. It's now a growing, progressive country with an open society that is determined to develop and even more. I'm going to read my poem, Drama Ilhéu, in Portuguese. I'm sorry. It's a little long. It was translated by Johnny. And thank you for a wonderful job that you did. And thank you. I feel a little uncomfortable to be part of this, but Drama Ilhéu. É o mar que cerca e isola. É o vento leste que venta e seca. É o sol que brilha e queima. É a chuva que ignora e passa. É o céu irado que não responde. São os montes altivos que não ecoam. São os vales áridos barrentos que produzem pó, pedra e nada mais. É o verde que não existe. São as ribeiras secas esperando por pelas cheias que não ocorrem. São as fontes sem água. São as sementeiras que nas covas apodrecem.
É inchada, desencapada, enferrujada, inatividade. É funda, sem uso. São os funcos abandonados até a próxima água que sempre falha. São os meninos de guarda-corvo que se vão. É o cais acostável, vazio de barcos. São os catraeiros ociosos, sem um tostão para jogar o jogo da porrinha. São os pescadores que deitam a rede à torta e à direita e nada apanham. É a brigada de estrada, de homens e mulheres malnutridos. É o jipe do Estado rolando para cima e para baixo. São os capatazes deuses que dão o dia abaixo por despotismo. É a quinzena atrasada, é o abono de alimento negado, é a papa seca sem leite, é o choro do menino enfermo sem medicamento. É o sarampo, a cólera, a diarreia, a lombriga, a epidemia, a morte, é a jangada camarária, são as campas rasas sem epitáfios. É a maldição de um povo humilde, é a vida sem sorte, é o mal sem remédio. É a voz da terra longe, é a sina do mar, é o destino de voar, é o imperativo de hora de pai. Depois, é a desilusão do estrangeiro que surpreende, é o racismo que repugna, é a xenofobia dos donos da terra, é o isolamento, a rejeição, o gueto sem saída, são os bairros de lata sem horizonte, é um inferno de droga, são as balas mortíferas que ceifam vidas, é a sirene das ambulâncias, as algemas da polícia, é a deportação sem apelo, é o lamento da mãe, é o arrependimento do pai, é o desespero de voltar para a mamãe terra, para o torrão da origem, com as aves a fugirem, novas gentes a partirem, é o ciclo que se repete. É mais uma vez a esperança da chuva, é novamente a sementeira, é um homem enxada que não desiste. São os gafanhotos que em força regressam, é o drama. I'm sorry, I think I mix. Yeah, it's okay. É o drama a perpetuar-se. É o gemer do violão, é a saudade do creicheu, é a mágoa da morna, é o pranto do poeta, é o fadário de um povo desafortunado, é o fim de um sonho abortado, é o paradoxo de uma vida defunta, é a ironia de uma existência periclitante que freneticamente resiste e persiste. My next poem is Diaspora, and it's something that I felt and many of my generation felt in a far land. I think of our Jews in Babylon with this poem, how they felt far from the homeland. And we gave it always longing for our land, for it's poor, but it's ours. In Portuguese, é diáspora, same word. Junto, by the way, Johnny is going to read this in English. A beautiful translation he did. Junto às margens do rio do mundo inteiro, nos tambarilhos de todos os barcos, sem viola, sem guitarra e sem arcos, nos sentamos sós com um ar forasteiro de quem contempla um poente fagueiro com a luz dos astros a servir de marcos aguerentes por uns vis deuses parcos postos num horizonte sem nevoeiro. Longe da mamãe terra, os nossos gritos, os nossos gemidos perderam o seu eco. Nos olhos, as nossas lágrimas secaram. As serenatas perderam os seus mitos. Não há serenatas. Todas num beco sem saída, as nossas fantasias ficaram.
Obrigado.